Fala o que você quer de uma vez, caralho. Fala o que você quer de uma vez, caralho. Fala o que você quer de uma vez, caralho. Fala o que você quer de uma vez, caralho. Fala o que você quer de uma vez, caralho. Fala o que você quer de uma vez, caralho.